mudar o imã no meio de guitarra. É isso mesmo. Ah, mas já não vai entrar. A jeguinha, caminha, pá, pá, todo mundo tranquilão. Cadê as mulheres do barraco? Não, as mulheres do barraco é o seu. As mulheres, meu filho, barraco, não é possível, né, mano? Eu tenho mais uma barraquinha que você que vai morrer. Só pegar lá. Coisa linda, né? Vou jogar aqui em cima da alça aqui pra não... Qual é que é, Daíus? Tudo dois, Daíus, tô tudo tranquilo. E aí, Batá? Tudo sob controle. Nós estamos comandando tudo agora. Não tá dando nada pra nós, não. Só você ver. Ó, a telinha. Ó, o lugarzinho bonito, senhor. É lugar bonito, senhor. Tô falando com vocês, velho. E aí, meu velho? Ô, meu velho? Vamos aí, Brau. Só tá difícil, que não tá tem maconha não, viu, gente? Tá osso pra nós. Mas rango é mato, ó, rango. E aí, Jeninha? Ah, Jeninha. Ah, mas nós tem sim, balela. Matheus tá gostando, tá mesmo, é? Quem falou isso aí? Dai, eu tô com saudade, né, Lé, não. O mundão girou, tu corre atrás agora. Corre bem mais rápido que eu vou a 200 por hora. Xia, Xia 2023. Nela é não, viu, Daíos? Tá embaçado, meu velho. Ó, Léo 7, ó, Léo, ó, Léo. Ô, Daíos, só tem aqui, Daíos. Ó, vira. Aí, Daíos, foi esse cara aqui, Zé. E aí, Biguinho? Ah, fala que cê, essa mulher.